Campeão! Agora a gente é libertado. Em situações não. Eu devia ter confiado. Quer dizer que você vende direto do... Bem-vindo ao Parque Mesozoico. Olá. Você sabe onde fica o centro de visitantes? Puts, já faz muito tempo. Eu nem lembro. Procura os antigos mapas do parque. Eles podem ajudar. Eu vou deixar o taxímetro ligado pra você. Que cônio? Tá me cobrando por isso? Nunca. Mas eu vou cobrar o Juan. Sim, Galmo Kirana. Oiê, achei o centro de visitantes. Só não sei onde tá o refrigerador. Merda, devem ter tirado daí. Mas não deve estar longe. Rhea Campos é o nome da tenente lá. Ela provavelmente tem a chave. Vou atrás dela. Suerte. Precisa mais dessa chave. Peguei a arma. Tô voltando pra você agora. Cacete, você é bom, guerrilheiro. Mantenha a arma resfriada na sombra ou com água. Aí, sabes o quê? Me traz alguma lembrança da lojinha. Acho melhor não, hein? Tá tudo coberto de sangue. Te vejo no portão. Porra, gente ali.
Preciso esfriar essa coisa na água. A água vai servir para não deixar isso superaquecer. Lola, tô aqui na frente. Cadê você, porra? Tive que desviar de algumas patrulhas. Logo você vai ter companhia. Eu cuido deles. Só chega aqui sem fuder com o carro. Dani, sou profissional. Me respeita, cacete. Quadriciclo.
aqui? Merda! Nem sei quantos crimes você cometeu aí! Rápido, Lola, por favor! Calma aí! Tô a caminho! Ai, vai ter pra fazer sua extração! Vai estar mais pra extinção se você não chegar aqui logo! Estive melhor, mas pelo menos esse quinto dos infernos fica mais divertido com soldados. Bora! Aquela água vai servir para não deixar isso superaquecer. Presentinho pra mim? Essa arma química de uso militar. Perdão, se você me trouxer um sorvetinho.